Alemanha ATT, crise alimentar global precisa solução humanitária. Ministra de Relações Exteriores Alemanha, Annalena Baerbock, elogia a contínuo esforço fortemente com a Ucrânia, no salienta e a tempo brutal, né? Precisa e a solução humanitária. Nihateten, mundo tem que respeitar a lei internacional, a rebacina do que Taiwan. Amimos bele contribui ba segurança global e a tempo difícil né. Amilasimo lei internacional lebe retan contra ba hira vizinho bot invade ba vizinho kik né viola lei internacional. Das ist eine internationale Roda holo kusi Odessa e acordo histórico rosemente se ultrapassa o Bósforo terça semana né transporta semente Ucrânia ba Líbano. Acordo né formalizado com a Ucrânia e a Rússia, enquanto Nações Unidas, Turquia, tenta evitar a crise alimentar global. Semente tonelada reingressa da Daunê e a Hela Ucrânia, desde a Rússia invade e a Lorongronul Singhat em fevereiro, no impede Kiev, hala a exportação com o porto Tassinegro, nebe a Nessan ser na ruta principal da exportação.